receitinha caseira que fará seu cabelo crescer até 3 centímetros por mês, com apenas um ingrediente. Primeiro adicione 50 gramas de arroz em um recipiente. Depois adicione 100 ml de água. E esfregue com as pontas dos dedos para lavar o arroz. Depois jogue a água fora. E passe o arroz lavado para um recipiente com tampa. E adicione 200 ml de água. Depois tampe e chacoalhe o recipiente para ajudar o arroz a soltar os minerais. E reserve por 24 horas. Depois desse tempo, passe a água de arroz para um borrifador. E aplique nos cabelos sujos e secos, diretamente na raiz do cabelo, fazendo massagens circulares. E deixe agir por 15 minutos. E leie seu cabelo com condicionador. E em menos de um mês, veja seu cabelo crescer até 3 centímetros. Bom, era isso. Espero que tenham gostado.